E voltamos com o detonado de Harvest Moon. O cachorro coçando a cabeça. O nascimento deve ser hoje. Nasceu mais um pintinho aí, gente. Vou colocar o nome dele de Cocoró. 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 Bem-vindo à família Cocoró. Minha família ficou maior. Hora de trabalhar ainda mais. Agora, o que a gente vai fazer? A gente vai tratar da galinha. Não. A gente vai regar? Não. A gente vai carpir? Talvez. Vamos carpir. Carpir o terreno. É o que nós tá precisando. Uma boa enxada e carpinar. Carpinar. Vamos carpir. Carpir é bom demais. Eu mesmo gosto de carpir, mas quando o sol tá lá em cima de mim, aqui tem mais pepino. Vamos pegar esses pepinos. O construtor deve vir hoje para terminar a nossa obra. Hoje é dia 24. Vamos levar para caixinha. Isso. Olha o construtor aí. O construtor está construindo mais um pedaço da casa. Já já ela vai expandir para cá. Vamos lá. Vamos regar as plantinhas. Vamos regar desse lado. Vamos dar uma olhadinha como que tá a galinha. Encher o regador. A galinha está bem, ela botou 3 ovos aqui. Muitos ovos. Vamos colocar o ovo na chocadeira. A gente tem 7 galinhas agora. 7 galinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pronto, agora a gente já deu comida para a galinha. Vamos agora. Agora a gente vai dormir? Não. O que dá pra gente fazer agora, hein?
Vamos lá comprar mais vaca e ovelha. Passamos em frente da casa da Pupuri. Logo mais a gente vai casar com Pupuri. Agora vamos entrar aqui e vamos ver se a gente consegue comprar a vaca. Senhor, como tá, senhor? Senhor, ora se não é o rapaz da fazenda sol. Precisa de alguma coisa? Senhor, eu preciso de uma vaca. Aliás, eu preciso de várias vacas. Vamos colocar o nome dela de Arisca. Arisca. Vamos comprar outra vaca. E o nome dela vai ser Barranca. Barranca. E o nome da outra quer comprar mais uma coisa? Sim, mais uma vaca. Vamos colocar o nome de Águia. Águia. Opa, águia. Vamos. Obrigado, eu vou levar para. Quer comprar mais alguma coisa? Quero. Mais uma vaca. Vamos colocar o nome de Alfa. Vamos comprar mais uma ovelha agora. Vamos comprar uma ovelha. Então, que nome você dará a ela? Vamos dar o nome de Tutuca. Obrigado, vou levar para o seu celeiro. Vamos comprar. Quer comprar mais alguma coisa? Sim. Vamos comprar mais uma ovelha. Então, que nome você dará a ela? Serena. Lembrando que, obrigado, eu vou levar para o seu celeiro. Lembrando que eu estou com Game Shark, eu posso comprar código, estou com código infinito, eu posso comprar quantas ovelhas eu quiser, ou quantas ovelhas couber no meu celeiro, no meu curral. Vamos colocar o nome de Pipoca. Pipoca. Obrigado, vou levá-la para o seu celeiro. Agora quer comprar mais alguma coisa? Sim, mais uma ovelha. E o nome dela, então que nome você dará a ela? Nuvem.
Obrigado, eu vou levá-la para o seu celeiro. Quer comprar mais uma coisa? Sim, mais uma ovelha. Vamos colocar o nome de Luna. Luna. Esse é o nome? Ok, é o nome. Obrigado. Eu vou levar para o seu celeiro. Mais uma ovelha. Então, que nome você dará a ela? Florinda. Florinda. Obrigado, eu vou levá-la para o seu celeiro. Quer comprar mais alguma coisa? Sim, vamos comprar mais uma ovelha. Vai se chamar Dama. Este é o nome dela. Obrigado, eu vou levá-la para o seu celeiro. Quer comprar mais alguma coisa? Mais uma ovelha. Vai chamar Zica. Quero comprar mais uma ovelha. Vai chamar Olinda. Ou Vitória. Vitória. Deixa o nome, está ok? Está ok. Obrigado. Eu vou levá-lo para o seu celeiro. Quer comprar mais alguma coisa? Então, que nome você dará a ela? Mica. Vou dar o nome de Mica. Mica. Obrigado, eu vou levá-lo para o seu celeiro. Quer comprar mais alguma coisa? Mais ovelha. Vamos colocar o nome de Jade. Jade. Quer comprar mais alguma coisa? Comprar mais uma ovelha. Então, que nome dará a ela? Lu. Mais uma ovelha. Vou colocar o nome de Ômega. Obrigado, eu vou levá-lo para o seu celeiro. Quer comprar mais alguma coisa? Mais uma ovelha. Então, que nome você dará a ela? Estrela. Já foram muitas ovelhas.
Quer comprar mais uma coisa? Sim. Mais ovelha. Seu celeiro está cheio. Ufa, meu celeiro encheu. Muito obrigado, era só isso que eu precisava. Se precisar comprar mais alguma coisa, passe aqui de novo. Ora, se não é o rapaz da fazenda só. Agora a gente vai voltar. A gente vai voltar. E a gente vai no celeiro. Agora a gente vai fazer uma tosa na ovelha. A gente vai fazer uma tosa na ovelha. A gente vai pegar a lã dela. Vou entrar aqui. Tem muitas ovelhas. Vai dar muita lã. Muita lã. Colocar na caixinha para vender agora. E vamos continuar a tosa. Terminou a tosa. Agora a gente vai dar alimento para elas. Tem que colocar muita ração. A gente tem que pôr muita ração. Devolver a comida pro coxo. Tem mais grama aqui para carpir. Vamos carpir essa grama.
Tem um nabo ali que nasceu, só que ninguém colheu. Vamos dar uma olhadinha como que tá o construtor lá. Ainda aí na tarefa de construir a casa. E agora a gente vai dar uma pescada aqui. Vamos pescar, vamos ver se a gente pega algum peixe aqui. Alguma tilápia. Vamos ver se a gente acha alguma tilápia nesse riozinho aqui. Ah, o construtor tá indo embora, olha aí. Acabou de ir embora. Mais um tronco para a fazenda. Hoje nós vai dormir às 4 horas da tarde. Vida de fazenda, de sítio, fazenda, é tudo calmo. Você dormir sem escrever. Você dorme, no outro dia você dorme às 4, no outro dia você dorme às 7, no outro dia você dorme às 10, no outro dia você dorme às 8. Isso que é vida de sítio. Hoje está chovendo. Se fosse ver, era pra gente nem sair de casa. Ficar em casa mesmo. Fique em casa. Fique em casa. É a melhor opção quando está chovendo. Mas meu boneco é vacinado. Ele pode dar uma voltinha aqui porque ele não vai ficar doente. Ó, a grama já ficou verdinha. Grama verde significa comida de vaca. Olha o construtor passando lá. Já já ele vai estar construindo. Vamos carpir. Essa grama ainda não tá boa. Agora não tem nada para colher. Não tem nada para colher. Vamos lá tratar da galinha. Está na hora de tratar da galinha. Um ovo, um pepino, mais um pepino. Um ovo, 2 ovos, 3 ovos, 3 ovos também. Um ovo, 2 ovos, 3 ovos também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Agora a gente vai tratar da vaca. Da vaca e da ovelha. Nossa, minha ovelha tá aqui fora, gente. Vamos levar a ovelha pra dentro. Senão ela vai tomar chuva. Vai ficar doente. Não pode, a ovelha não pode ficar aqui fora. Senão ela fica doente. Agora vamos encher o posto dela. E a gente tem 15 ovelhas, 5 vacas, 7 galinhas, 1 peixe. A gente já colheu 90 nabos, 36 batatas, 61 pepinos. A gente já tosou as ovelhas, 15 de lã, 11 de ovo. Agora a gente vai dormir e escrever.